Tosse. Do muito. É bem comum. Vou pedir mais alguns exames, mas gostaria que a senhora já começasse com essa medicação. Bom, com o envelhecimento, o cristalino continua crescendo. É, essa vermelhidão é preocupante, né, Gilma? Tá sentindo dores? Em algumas pessoas, esse crescimento empurra eles pra frente. Tudo indica pleurisia. Na raiz mesmo, pode ter sido afetado. Bem, a força, a sensibilidade, os reflexos da área... Ó, vou gravar. Ai, que apareceu! Ai, que mal homem! Bom, eu tô pensando em transir, gente. Você pode me vender ela para pagar de duas vezes? Claro. Então você faz uma notinha para mim, um papelzinho, para me lembrar que eu estou devendo. Perfeito. Posso levar? Fechado? Fechado. Ajeite aí, eu estava namorando a namorada, mas eu já tava com minhas coisas compradas, meu barraco arrumado, doidinho pra me casar. Pedida ela para mim dar um sossego, eu ia arrumar um emprego e desci pra nós viver. Ela pegou logo a mala e a sacola e falou tudo embora, nunca mais quero te ver. Danada, uma outra namorada, é difícil pra danar. Logo botei vários anúncios nos jornais, meu retrato num cartaz, doidinho pra me casar. Só que as moças quando lia, respondia, pedem cruz até Maria, você é feito pra danar. Só que as moças quando lia, respondia, pedem cruz até Maria, você é feito.